Boa tarde, família Ovelinense. Falamos ao vivo aqui do CT Ovel, onde daqui a pouco a equipe sub-15 da Ovel vai estar estreando na competição no Goianão 2022. O jogo está previsto para as 14 horas. Na primeira rodada, a Ovel enfrenta a equipe da Jataiense. As duas equipes já estão no gramado aí, fazendo o aquecimento. A Ovel já está escalada e vem a campo com o número 1, Arthur, o número 2, Renato, o número 3, Da Silva, o número 4, Matheus e o número 6, Leonardo. No meio-campo, o número 5, Samuel, o número 8, o Enzo, o capitão da equipe, e o número 10, Juan. Já na frente, o número 7, Vitor, o número 9, João Pedro Estival e o número 11, Juan Matheus Pinheiro. Esse é o time escalado pelo técnico Gustavo Miguelete, que tem como auxiliar técnico o Gabriel Vieira e o treinador de goleiros, o Paulo Villani. Já como opção no banco de reservas, a Ovel tem como opção o número 12, Felipe Alves, o número 13, César Rodrigues, o número 14, João Felipe, o número 15, Vinícius Lino, o número 16, Paulo Gabriel, o número 17, Cezinha, número 18, Cauê, número 19, o Daniel Isopor. E número 20, o Adley. Esse é o banco de reserva do técnico Gustavo Miguelete para a tarde de hoje. Já a equipe do Jataiense tá escalada já também. Com o número 1, Arthur. Número 1, Vitor. O número 2, Arthur. O número 3, Pedro. O número 4, Gustavo. O número 5, Felipe. O número 6, Guilherme. Número 7, Flávio. Número 8, Márcio. Número 9, Cauã. Número 10, João Vitor. E número 11, Matheus Garcia. Esse é o time titular da Jataiense, que tem como opção no banco de reservas o número 13, Daniel. O número 14, Murilo. O número 15, Aurélio. Número 16, Daniel. Número 18, Noé. Número 19, João Gabriel. Número 20, Francisco. E número 21, João Miguel. Esses são as opções da equipe da Jataiense. O trio de arbitragem, o árbitro é o Marcelo Novaes, acompanhado pelo assistente número 1 na bandeira, o Igor Alves. E assistente número 2, João Vitor Oliveira. Esse é o trio aí para Ovel e Jataiense sub-15. Sub-15 que teve o início na competição na tarde de ontem, tarde de terça-feira. Seis equipes entraram no gramado e fizeram três jogos. O Goiás recebeu a Napolina e venceu por 3-0 no CT Edmo Pinheiro. O Desportivo Real, em casa, no Bolachão, em Abadia de Goiás, recebeu o Abadiânia. E o Abadiânia venceu por 3-2. E o Flu Goiânia recebeu o Goiatuba, jogando no CT Flu Goiânia, e perdeu por 2-0. Então, o Goiatuba venceu o Flu por 2-0. E hoje teremos mais seis jogos, começando com este que você está acompanhando aí na tela da TV Ovel. Ovel e Jataiense. O Vila Nova também, no mesmo horário, enfrenta o Trindade, jogando no CT Toca do Tigre. A Aparecidense enfrenta o São Miguel, no CT Buriti Sereno. O Bela Vista enfrenta o Aragoiana no estádio Geraldo Felipe. E o Independência enfrenta o Independente de Rio Verde, jogando aqui no CT Independência, na Vila Mutirão, próximo aqui do CT Ovel. Amanhã o Campinas vai estar enfrentando o Império Pires do Rio, no estádio Waltrudes Cunha, em Campinas, fechando a primeira rodada da competição. O trio de arbitragem já está entrando ao gramado, as equipes finalizando o aquecimento. Tarde um pouco com o tempo nublado, mas o clima marcando 29 graus. Bom, uma boa temperatura aqui para essa tarde. Daqui a pouco a gente vai voltar com as imagens em definitivo da partida.
Voltamos em definitivo aqui na TV Elvel no YouTube. A gente já pede para vocês dar aquele like na transmissão. Obrigado a você aí que tá, de já tá aí acompanhando a transmissão oficial da TV Elvel. E você também aí, torcedor ovelinense, acompanhando, esperando aí os inícios da estreia do Sub-15 da Elvel na competição. A gente dá aquele abraço ovelinense e pede para vocês também estar dando aquele like aí na transmissão. Já temos participação aqui, o Vitinho falando que vai dar, já tá aí. A mãe do Juan Moreira, a Luciana, tá acompanhando aí conosco. Um grande abraço aí a Luciana, mãe do camisa número 10 da Elvel, o Juan. O Vaniel deixando sua torcida para o Nicolas. Obrigado pela participação aí também do Vaniel. Diego Alves, campo tá judiado mais, raposa. Até que não tá não, meu amigo. Só impressão. Fabiana Ferreira, boa tarde a todos e boa tarde, garotos. Sou o Eida Fabiana, mãe do Márcio Henrique da Jataiense. Márcio Henrique é o camisa número 8. Então, a Fabiana deixando essa torcida para o número 8 da Jataiense, que já está no gramado aí, ao véu também. Agora sim se posicionando para daqui a pouco a bola rolar aqui no CT Elvel, campo 2. A gente também pede para vocês aí de Jataí, que conhece os pais, familiares aí dos atletas da Jataiense, pode estar compartilhando o nosso link para estar todo mundo aí acompanhando seu filho. E essa é a intenção da TV Elvel, de estar levando a imagem do seu filho aí até o conforto do seu lar. Apesar da distância aí, pelo menos você ter aquela torcida mesmo distante. Os capitões já estão naquele tradicional sorteio para posse de bola ou mando ao lado do campo. Tá lá o Enzo da Elvel com o Márcio Henrique, camisa número 8 do Jataiense. Lembrando a vocês que na sequência teremos Elvel e Jataiense na categoria sub-13, também estreia do Goianão. Será em outro link, mas já está disponível também para vocês no YouTube. Pode estar procurando aí na TV Elvel que o link sub-13 já está disponível. E assim que acabar esse jogo do sub-15, a gente vai encerrar a transmissão do sub-15 e vai para o sub-13. Elvel vai dar início à partida. Juiz apita, rola a bola aqui no CT Elvel para Elvel e Jataiense, categoria sub-15. Elvel já trabalha a bola aqui pelo meio de campo com o Renato, acha ali o Juan. Camisa número 10 abre na esquerda com o Léo na passada. Léo vai levando ali para o lado. O Arthur na marcação, trabalha Elvel pelo lado esquerdo, recupera o Jataiense. Afasta o perigo, bola longa, buscando aqui o Cauã. Matheus desvia de cabeça, a bola ficando com o Da Silva vai na dividida com o Cauã, a bola fica com o João Vitor. Melhor para o Elvel, o Samuel recupera a posse de bola, sofre a falta, tem falta o Elvel aqui no meio de campo, aos 30 segundos do primeiro tempo, já temos a primeira falta. Já cobrada, bola longa, buscando ali o Vitor. Vai Vitor Gabriel na direita. Fez o cruzamento na área, quem sobe, a bola fica ali nas mãos do goleirão Vitor. De Vitor para Vitor. Já repõe a bola o Vitor. Buscando Cauã. Melhor Renato recupera a posse de bola para o Elvel. Enzo. Vai o capitão velinense. Segura. Volta mais atrás com o Renato. Renato tentou fazer a bola longa. Acabou sendo desviado aqui o toque do número 11, Matheus Guará. Tem lateral ao Elvel. Um minuto. Lateral agora foi cedido para o Jataiense. Então tem lateral o Jataiense, o João Gabriel, que está jogando aqui com a camisa 19, acredito eu, no lugar do Guilherme. Daqui a pouco eu confirmo. Vem a Jataiense com Cauã.
Da Silva foi por baixo, fez o carrinho, fez a falta. Tem falta jataiense aqui no meio de campo, a quase 2 minutos do primeiro tempo. É isso mesmo, o 19, João Gabriel, está no lugar do número 6, Guilherme. Vai o Felipe fazer a cobrança da falta. Fez a bola na área, foi muito forte. A bola sai pela linha de fundo. Tem tiro de meta ao véu. Aos 2 minutos do primeiro tempo, temos participação aqui. A torcida já está em peso aqui na TV Alvéu. TCAP participando, ó. Deu uma parada aqui, a Jataiense recuperou a bola ali na saída de bola da Alvéu, mas acabou saindo. Wesley Vilela deixando essa torcida para o Cauã Marques, Cauã camisa número 9 da Jataiense, diretamente dos Estados Unidos. Então, conexão Goiânia States. Obrigado pela participação da torcida do Cauã. Ligadinho aí conosco, diretamente dos Estados Unidos. A Kelly também deixando sua torcida para o Cauã. Forte a torcida do Cauã aí, o número 9 da Jataiense. Obrigado pela participação da Kelly Gomes. Fabiana Ferreira deixando sua torcida também para a Jataiense. Bora, filho, que é a mãe do Márcio Henrique. A Vitória Rodrigues torcendo para o Márcio também. O Marcos Moura torcendo para o Marcos, a Kelly reforçando a torcida, o Luiz Augusto torcendo para o Márcio, torcida do Márcio em peso aqui na TV Alvéu. Obrigado a todos pela participação. Temos 3 minutos rodados, segue 0x0. Tem lateral, já tem esse lado direito, cobra Arthur. Léo recupera a posse, a bola sai, tem outro lateral, o Arthur, pelo lado direito. Tem outro lateral jataiense. Arthur. A bola não sai ali do lado direito. Arthur. Tentou o giro. Juan aperta. Recupera. João Pedro. Vem ao véu agora. João Pedro com Léo. Léo vem um lateral esquerdo pelo meio. Na bola. Foi bem demais. O Márcio recupera para jataiense. Porém, o passe acabou sendo errado aqui na direita. Renato corre para o véu. Recupera a posse de bola para a equipe ovelinense. Enzo. Mais atrás com o Renato. Samuel, Enzo, boa virada de bola do Enzo, busca ali o Léo na esquerda sozinho, sozinho, lateral esquerdo da Alvéu, vai levando, vai conduzindo pela esquerda, Arthur dá o combate, Léo faz a finta, tenta o passe longo ali para o Matheus Pinheiro, o passe acabou sendo forte demais, sai pela lateral, tem lateral a Jataiense, aos 4 minutos e 30, rodado do primeiro tempo, de Alvéu 0, Jataiense também 0, no placar Fight Perfect. Marketing esportivo, você que precisa de edição de imagens, fotos da partida, pode procurar a equipe da Fight Perfect, Joãozinho ou Kelly aí diretamente no Instagram, que estão prontos para atendê-los. Vinha chegando ali a Jataiense, acabou conseguindo uma falta pelo lado direito. Falta para jogar na área da Alvéu, falta perigosa. Na verdade, a falta foi para Alvéu. O narrador aqui não observou a marcação do treinador. Vem Alvéu, Enzo. Abre na direita com o Renato. Renato domina. Erga a cabeça. Faz o passe acabou sendo errado, recupera a Jataiense. Vem com o Matheus Guará. Vai carregando o número 11. Acabou. Bola quicando, saindo do controle dele, mas mantém a posse de bola Jataiense. Tenta o giro, foi ali o Samuel na bola, recupera a posse de bola para o Véu. Com o Vitor. Linda jogada do Vitor pela direita, vai conduzindo. Com o Juan. Vai Juan, entrou na área, tocou para trás, foi meio, sobrou com o Vitor, bateu, gol! Gol! Alvéu Vitor! É o nome da emoção aqui no CT Alvéu, camisa número 7. Na jogada que começou com ele aqui na jogada individual, deixou o marcador
colchão, levou, tentou o passe cruzado, o Felipe foi bem na marcação, tentou o bloqueio, mas a bola voltou para ele, ele só tirou de lado o goleiro Vitor e abriu o marcador aqui no CT Ovel. Agora, Ovel 1, já está em esse 0 aos 6 minutos do primeiro tempo, e vem Ovel, bola longa, João Pedro Chibal, vai o camisa 9 da Ovel, levou no fundo, ergueu a cabeça, fez o cruzamento, vai chegando ali de novo o Vitor. Na verdade era o Matheus Pinheiro que estava na bola. O zagueirão Gustavo desarmou, jogou a bola para escanteio. Tem escanteio, Ovel. Vai Juan Moreira fazer o levantamento na área. Bate bem na bola o Juan. Autorizado, levantou. Quem só passa por todo mundo, Renato. Tira ali o Felipe. A bola ainda fica com o Matheus. Matheus buscava para Matheus. Matheus Pinheiro de novo. Abate, rebate. Matheus, o zagueiro número 4, tentou fazer o pivô. Acabou. A Jataense recuperando. Bola longa para Cauã. Samuel vem na bola ali. Recupera posse de bola para o Ovel. Corrida aqui o primeiro tempo. Ovel chega novamente, a Jataiense tenta sair no contra-ataque, errou a última bola aqui na tentativa de tabela com o Cauã. Vai Arthur, escorregou ali o Arthur, Juan recupera para Ovel. Vai o número 10 pela esquerda, vai carregando, foi bem ali o Felipe, a bola ainda fica com o Juan, foi no fundo, cruzou por baixo, desarma o Pedro, Felipe. Abre na direita com o Arthur. Vai sair na Jataiense. Recupera o Ovel. Matheus Pinheiro com o Juan. Juan segura. Vai levando o Juan. Tentativa de passe ali. Pedro faz o desarme. Com o João Vitor. O Ovel marca em cima a saída da Jataiense. Tenta aqui na esquerda com o João Gabriel. Melhor Vitor. Recupera a posse. Trabalha com o Enzo. Enzo Samuel. Vai o volante da Ovel, erga a cabeça, volta atrás com o Enzo. Enzo respira na direita com o Renato. Renato ergueu a cabeça, fez o levantamento, que sobe ali o Matheus Pinheiro, foi travado, bate, rebate na entrada da área da Jataiense. João Pedro de Boa foi na bola, afasta o perigo ali o Gustavo. Quem chega da Silva, devolve a bola, acabou pegando mal na bola, recuperou o Matheus Guará. Respira agora o volante da Jataiense, errou o passe, a bola ainda ficou com ele, que é o Flávio. Flávio busca a bola longa aqui no Matheus Guará. A bola vai ficando com o da Silva. Da Silva não tentou sair jogando ali. Acabou afastando a bola. Fala, Rafa. Beleza? Pode sim. Abre pra ele. Afasta ali. Tem poste de bola já tá em esse. Tá aqui na narração. Pega as cadeiras. Beleza? Alguém vai jogar? Tá no banco. Tem lateral jataiense, obrigado pela participação de Rosângela Zanuni. Força para o lateral Arthur da Jataiense. Arthurzinho tá lá, já foi cobrado uns 10 lateral lá o Arthur. Acabou de cobrar mais um, agora sim a Jataiense tem a posse de bola no campo defensivo com o Gustavo. Vai carregando o Gustavo, tenta a bola longa, acha Matheus Guará. Passe curto com o João Vitor. Léo foi bem, fez o desarme, bola longa para Matheus Pinheiro correr. Vai Matheus, levou, chegou no fundo, vai fazer o cruzamento. Bom demais ali, o Felipe fez o desarme na bola. Recupera a posse de bola para Jataiense. Mas o passe acabou saindo para a lateral, tem posse de bola Ovel. Daqui a pouco eu passo nos demais recados aí da galera da Jataiense ligadinha aí conosco na TV Ovel. Fez agora. Tem uns 11 minutos.
recupera a posse ao véu. Samuel. Cauã na bola, recupera para Jataiense. Vem um contra-ataque. Arthur. Pela direita. Ergueu a cabeça. Na passada, Matheus Guará. Quem chega, chegou bem lá. O da Silva. Matheus. Acabou errando o passe. Desarmou ali o Flávio. Mas tem lateral ao véu. Matheus com o Vitor. Vai chegando ao véu com o Vitor, autor do primeiro gol. Vai carregando pelo meio, acabou carregando demais. Facilitou ali a retomada para Jataiense. Acabou cometendo a falta em cima do volante Felipe. Tem falta Jataiense aos 12, quase 13 do primeiro tempo. Sofia Cabral, a Kathleen Cabral deixando a torcida para o Arthur, lateral direito da Jataiense. É, Fabiana pedindo reação aí do Raposa. Valquíria Rosa também torcendo para o Vitor, direto de Dubai, dizendo ela aí. Então já temos... pessoal dos Estados Unidos e temos de Dubai, né? Obrigado pela participação. Tem falta a Jataiense, vai o número 5. Felipe. Felipe fez o levantamento. Quem sobe, bola vai passando, estava lá da Silva e afasta. Bate, rebate na entrada da Alvel. Samuel afasta aqui na lateral, ela vai saindo. Ela sai, foi meio o volante. O João Gabriel fez a proteção e ganhou o lateral. O jogo começou quente, agora dá uma esfriada. O Alvel agora não tem pressa, tá com 1-0 no placar. Vai Renato fazer a cobrança. Juan tentava João Pedro Estival, Flávio faz o desarme. Na verdade, Felipe, camisa 5. Cauã não segura, poste bola para o Alvel com Enzo. Vai o capitão Ovelinense. Acha o passe em profundidade para Vitor. A bola acaba saindo, tem lateral, a Jataiense. Vamos chegando a 15 minutos do primeiro tempo. Lembrando que na sequência teremos o Alvel e Jataiense sub-13. A transmissão será realizada em outro link, mas já está disponível para vocês no YouTube. João Vitor, mais atrás com o Márcio, na verdade era o Flávio, 7, tem lateral, véu. Vem a Jataiense. O Matheus acabou recuperando o Léo para o véu. Enzo erra o passe, mas deu certo. João Pedro Estival com o Léo. Vai levando o Léo, vai levando para o fundo. Márcio em cima dele, acabou chegando firme demais o Márcio. Comete a falta, tem falta perigosa ao véu pelo lado esquerdo do seu ataque. Vai ele, Juan, fazer a cobrança. Um homem da bola parada da equipe sub-15 da Alvel. Tem falta boa ao véu, quem sabe agora amplia o placar. O goleirão Vitor pede 3 na barreira. Juanzão segue aguardando autorização para a cobrança.
Autorizado, Juan. Fez a cobrança por baixo. A bola passa à direita do Vitor. Tem tiro de meta jataense aos 17 minutos do primeiro tempo. Tem pressa jataense. Dá certo. Vem aqui o Matheus Guará na esquerda. Da Silva na travada, não levou a melhor. A bola fica com o Matheus Guará. Vai carregando para o meio. O passe não foi muito bom. Enzo recupera. Juan. Segura Juan. Caiu, o juiz nada marcou. Flávio faz o passe. Busca o Márcio. Tem falta. Falta em cima de Matheus Guará. Sucessão de erros de passe aqui agora no meio. Toma lá da cá. Jataiense errou. Ovel errou. Agora tem falta Jataiense. Quase aí na intermediária do seu campo de ataque. Falta perigosa. Quem sabe consegue empatar agora a equipe de Jataí. Para a alegria de quase todos aqui que está acompanhando conosco na TV Ovel. Inclusive a Maria Bethânia, que é a mamãe do goleirão Vitor, da Jataiense. Vai Felipe. Cobrança no primeiro pau acabou sendo baixa, acabou facilitando a recuperação de posse de bola para o Véu. Juan. Recupera Flávio. Flávio e Juan. Flávio leva. No pé de ferro aqui, Renato foi melhor, ganhou o lateral. Tem falta o Véu aqui do lado direito do ataque. Vai novamente o Juan. Três no banco. Tá no banco. Com autorizado. Fez o levantamento no primeiro pau. Desvio, a bola ele fica com o Samuel. Uma puxada ali de pé de esquerdo, passa longe do gol. Tem tiro de meta jataiense. O juiz faz aquela parada para hidratação aos 19 minutos, quase 20 do primeiro tempo. Ah, Maria Bethânia é mãe do Vitor, autor do gol do Alvel. Agora sim, Maria Bethânia tava achando que era o mãe do goleirão Vitor da Jataiense. Corrigido aqui, a gente pede perdão pelo equívoco. Mas agora tá registrado. Mãe do Vitor Gabriel, número 7 da Alvel. Jogo parado, para hidratação. Tempo para você marcar, dar aquele like na transmissão, ajudando a TV Alvel nesse projeto.
torna o jogo. Chataense já fez a reposição de bola do tiro de meta e ganhou um lateral. Juan. Márcio foi bem na bola ali, recupera para a Jataiense. Matheus afasta, cede lateral para a Jataiense. Vamos chegar na 23. Teve uma parada de 2 minutos. Serão acrescidos no final do jogo. O zero, ansioso para o jogo 2009 da Jataiense. Zero, daqui a pouco o jogo vai ser transmitido em outro link. A gente vai encerrar essa transmissão. Vai chegar na Jataiense pelo lado direito, vai no fundo ali. E ganhou o escanteio. Era o número 8 ali, o Márcio, na direita. Eu acho que tá ligando pra você aí também, o cara da, pedindo o extrato do Jefferson. Cara, ele liga pra mim, pro Osmar, liga pra você, né? O tempo todo. Tem escanteio, já tá aí, esse autorizado. Fez o levantamento, quem sobe, subiu ali o Márcio, a bola fica nas mãos do goleiro Arthur. Matheus na esquerda. Léo. Juan. Recupera a Jataiense. Flávio. Com o Márcio. Vai o capitão da equipe de Jataí. Faz o passe ali. O Matheus faz o desarme e ganha o lateral. Tem lateral, Véu, aos 24 do primeiro tempo. Isso aí, Novel com o Enzo. Na direita com o Renato. Acabou errando o passe o Renato. Recupera a posse a Jataiense. Flávio. Com o Arthur. Arthur ganhou a dividida ali do Léo. Vai levando o Arthur. Vai pela direita. Vai chegando no fundo. Fez a finta. Acabou segurando a bola demais. Recupera Samuel. Vai sair Novel. Tentativa de passe longo para o Matheus Pinheiro. Foi lá o zagueirão Pedro e cedeu o lateral ao Velinense. Alvel, João Pedro Estival na direita com Renato. Cruzou na área, bola vai sair no segundo pau, vai passando por todo mundo. Matheus Pinheiro tocou atrás com João Pedro. João Pedro segura, tentava o toque para o Enzo. João Vitor afasta. Cauã briga aqui. Matheus afasta o perigo. Tem lateral Jataiense. Vem a Jataiense com o Flávio. Bom passe ali pro Cauã. Da Silva joga a bola para a lateral. Tem arremesso lateral Jataiense. Falta Jataiense na direita, levantou na área, quem sobe, subiu da Silva, a bola ainda fica na melua. Afasta Matheus, a bola ainda fica com a Jataiense.
Agora sim levanta a bandeirinha. Tava impedido ali. Cauã. Trabalhava bem no campo defensivo, trabalhava porque o Renato não conseguiu fazer o domínio. Sede lateral para Jataiense aos 28 minutos do primeiro tempo. O Ovel segue ganhando por 1 a 0, gol marcado por Vitor aos 8 minutos do primeiro tempo. Uma jogada individual, ele conseguiu sair cara a cara lá e abriu um marcador aqui no CT Ovel. A bola vai saindo, tem outro lateral, a Jataiense. Vem a Jataiense, João Gabriel. Afasta Samuel. A bola vai ficando com João Pedro. João Pedro fez a passada aqui. Não conseguiu segurar, tem lateral ao véu. Agora eu passo aí no chat da TV Ovel, bastante movimentado nessa tarde. Agora eu passo, que vem Ovel, Vitor. Buscava ali o João Pedro, melhor para o Felipe. Afasta. João Vitor no domínio, a bola pega na mão. Tem falta Ovel, quase ali na linha do meio de campo. Da Silva. Faz a bola longa. Subiu lá. O Gustavo. Samuel. Juan. João Pedro. Fez o giro. João Pedro bateu cruzado. A bola passa à direita do Vitor. E sai pela linha de fundo. Tem tiro de meta Jataiense. Um bom chute da Ovel. Quase, quase chega ao segundo gol. Tem 30 minutos, mais acréscimos daqui a pouco. Teve a parada térmica aí, a parada técnica para hidratação. Então provavelmente o jogo vai até 38. Vem a Jataiense com o número 8, 11, Matheus Guará. Achava o João Gabriel ali no buraco, melhor o Renato. Recupera para o Véu. Passe acabou sendo errado, retoma, já tá esse, retomava, recupera o Ovel ali, o Juan, abre na direita com o Vitor. Vem o Ovel, Vitor, bola longa para João Pedro Estival, vai sair, já tá impedido. O jogo já tá parado. João Pedro Estival estava na frente da linha de zaga da Jataiense. Tem posse de bola, a equipe de Jataí. Flávio, João Pedro, João Pedro cede lateral para Jataiense, já cobrado, João Gabriel, vai ter mudança na equipe de Jataí, mudança dupla. Saíram o número 11, Matheus Guará. E o número 4, Gustavo. Daqui a pouco confirmamos quem entrou na Jataiense. Entrou o número 15, Aurélio.
E daqui a pouco confirma o outro que entrou no lugar do Gustavo. 16? E o número 6, Guilherme. Tinha até escalado o Guilherme como titular aqui para vocês. Agora sim o Guilherme entrou. Mudança tática aí na Jataiense, que vem pelo lado esquerdo com o João Vitor. Vai o número 10. Vai levando, Samuel. Foi bem ali na bola, fez o desarme, tem lateral, já tá aí esse. Vem a Jataiense pelo lado esquerdo. Jogada individual, tocou para trás, vai segurando, vai tentava ali. O Aurélio retoma, Vitor. João Pedro Estival, segura. Boa bola aí do João Pedro para o Juan na passada. Vai Juan pela direita. Márcio na cobertura, foi bem o Márcio, o capitão da Jataiense. Fez desarme na bola, tem arremesso lateral ao véu. 33. Vem chegando ao véu, acabou errando ali a jogada do lateral. Afasta o perigo a Jataiense. Léo recupera. Léo no meio de dois, vai saindo ali, trazendo pro meio, acabou perdendo a bola. Retoma a Jataiense, quem sabe agora tem um contra-ataque. Matheus foi bem. Interveio o perigo. Vem a Jataiense. Tem falta no meio de campo, 34. 1-0 ao véu. Cobrou curta a Jataiense, vai com o Márcio. Flávio acabou errando o passe. Vem o véu. Matheus Pinheiro, ganha do Arthur. Vai Matheus. Boa jogada do Matheus. Voltou para João Pedro. Vai levando o João Pedro. Pela esquerda, acabou errando o passe. Volta mais atrás agora com o Léo. Na verdade, o Enzo. Com o Samuel. Samuel vira o jogo aqui para Renato. Vai Renato pelo fundo, vai levando, entrou dentro da área, vai levando, cruzou para trás. Vitor deu tapa na bola ali no cruzamento fechado do Renato, a bola vai saindo. Arthur conseguiu ou não afastar o escanteio? Não, tem escanteio, Vel. Tem escanteio ao Vel, nos minutos finais aí do primeiro tempo, os 35 do árbitro já se foram, porém teve tempo parada para hidratação, então acredito eu que vamos até 37 ou 38. Autorizado Juan, fez o levantamento, quem sobe, subiu, Matheus sozinho, sobrou com o Renato, Renato cruzou na área, Matheus, Enzo defendeu o Vitor. Boa chegada da Alvel, bola de fazer gol, acabou cabeceando em cima do goleiro ali, o Enzo. Léo. Veja, tá aí esse. Samuel afasta, tem lateral, já está em esse aos 36. Tem lateral, já está em esse, 36 e 20. Vai Arthur fazer a cobrança. Repõe a bola em jogo com o Felipe. Então, na verdade, Flávio, 7. Chegava João Gabriel. Vitor recupera. Vem ao véu. Com o Renato. Bola longa do Renato buscando ali o Matheus Pinheiro. Matheus Pinheiro segurou, pôs no chão. Vai levando, vai chutar. Caiu, é falta. Tem falta perigosa ao véu no finzinho aí do primeiro tempo. Subiu o amarelo. Camisa 10, João Vitor. Na chegada do Matheus Pinheiro. Falta. Se não faz a falta também, o Matheus ia chutar ali, era perigo. Fez a falta crucial ali o João Vitor.
Mas tem falta perigosa. Vai o homem da bola parada do Alvé, o Juan, fazer a cobrança. Tá no chão, Matheus Pinheiro. Lembrando que na sequência teremos Ovel e Jataiense Sub-13 em outro link. Já está disponível para vocês aí na TV Ovel. É, será na sequência aí do Sub-15. E falta o véu aos 38, quase 39. Acredito eu que bateu, acabou o fim do primeiro tempo. Tem Juan, na verdade, parece que não vai o Juan, não. Pela primeira vez, não vai ser o Juan. Vai Enzo. Tem Enzo na bola, bola parada, 39. Tem 5 na barreira para Jataiense. Goleirão Vitor colocou 5. A bola quase ali em cima da linha da grande área. No meio. Autorizado. Enzo bateu. Gol! Gol! Da Alvel, Enzo Romão. É o nome da emoção aqui no CT Alvel. Na cobrança de falta que foi sofrida pelo Matheus Pinheiro. Enzo foi lá, bateu uma bomba no lado esquerdo do goleirão Vitor, que nada pôde fazer. Agora, no fim do primeiro tempo, Alvel 2, já está em esse 0, aqui no CT Alvel. Praticamente agora o árbitro Marcelo Novaes só vai soltar a bola para encerrar o primeiro tempo. Juiz autoriza. Volta aí o segundo. O retoma o jogo. Vai encerrar. Encerrou. Fim de primeiro tempo aqui no CT Alvel. Alvel 2, já tá aí esse 0. Daqui a pouco voltamos com mais emoções do segundo tempo.
As equipes já estão de volta no gramado. Vamos ter alteração na Ovel, só aguardando o retorno aí do trio de arbitragem, que ainda não voltou ao gramado. As duas equipes já estão a postos nas suas posições aí, faltando só a equipe de arbitragem. Pelo que dá para entender aqui, o Matheus Pinheiro saiu lesionado. Foi ele que sofreu a falta para o gol do Enzo. Saiu lesionado. Para a entrada vai entrar aí o Cezinha, número 17. Enquanto isso, quando no retorno no segundo tempo, fiquei devendo aí a leitura do chat. Vocês conversaram muito aí durante o jogo. Cauã torcendo para o Léo, Caleb deixando o Bora Arthur, Caleb Portilho, Fabiana Ferreira falando: vamos, meus guerreiros, não pode perder. Kathleen Cabral, para cima deles, Arthur. Cauã na hora do gol aí comemorando como o famoso luva de pedreiro, receba. Obrigado a todos aí pela participação. E já tem mais emoções de segundo tempo. Agora voltamos com o áudio oficial aí. Luiz autoriza bola rolando para o segundo tempo de Ovel e já está esse. Cezinha. Jataiense trabalha com o Pedro. Buscava ali o Flávio. O passe foi fraco, complicou a zaga da Jataiense. O Felipe foi lá, resolveu o problema e jogou a bola para a lateral. Tem lateral, Véu. Quase um minuto do segundo tempo.
Obrigado aí também ao pessoal que já está aí acompanhando conosco. Primeiro tempo aí tivemos quase 700 visualizações da transmissão. Obrigado a todos. Vai João Pedro Estival no giro. Acabou escapulindo a bola. Tem poste de bola o Vitor para Jataiense. Com Cauã. Cauã com Flávio. Flávio com Márcio. Matheus recupera para Alvel. A bola ainda vai chegando aqui na bola. O Márcio. Vai o capitão da Jataiense. Mais atrás com Pedro. Márcio. Segura. Cezinha pressiona. Acha o passe ali no meio. Flávio sozinho. Léo recupera, mas aí na bola fica com o Flávio. Felipe. Samuel recupera para o Véu. Bola longa. Pressiona Juan. Vai dar Juan. Ganhou a frente. Juan entrou na área, fez o chute cruzado. Passou um pouquinho longe do gol. Tem tiro de meta a Jataiense. Temos quase 2,5 rodado do segundo tempo. Segue o Véu 2 com Enzo e Vitor. Jataiense 0. Diego Alves falando que os guris estão nervosos pela estreia. É, isso é normal, sim. Goianão mexe com a molecada. Goianão, os meninos sempre jogam aí amistosos, outros torneios, mas quando fala que é Goianão, da federação aí oficial, dá aquele barriga fria na estreia. O Renato Mesquita falando que pai do jogador Renato Filho da Alvel, lateral número 2. Obrigado pela participação aí, o Renato Mesquita. Tem falta Jataiense, mas tem jogador do Alvel no gramado. Tá ali o da Silva para receber atendimento médico. Autorizado para a falta Jataiense. Fez a cobrança, o juiz está apitando. Dando uma falta de ataque. Falta cometida pelo Cauã. Parece que sem bola. A bola tinha o zagueirão Flávio ia fazendo a cobrança da falta. Cauã cometeu uma falta ali sem bola. Falta, ou foi falta técnica, ou foi um empurrão, uma agressão. A gente não sabe porque ninguém viu aqui. E por ter subido um amarelo, foi um ato de indisciplina aí do número 9 Cauã. Teve substituição no intervalo também na Jataiense. Saiu o número 2, Arthur. Para a entrada do 18, Noé. Alvel também, da Silva acabou se machucando naquela falta cometida. Saiu 3 da Silva, na Alvel entrou o número 14, João Felipe. João Felipe, esse acabou de dar esse lançamento aí, que foi direto nas mãos do goleiro Vitor. Dividido no meio, Márcio.
João Pedro Estival já estava voltando ali do impedimento. Bandeirinha atento, já levantou sua bandeira lá. O auxiliar Igor Alves pegou o impedimento do João Pedro. Houveu 2 a 0. Essa é a primeira rodada do Goiano Sub-15. Lembrando que na sequência teremos o Alvéu Jataiense Sub-13, estreia da equipe Alvelinense no Goianão com a equipe de Jataí. Vem Juan, faz o giro, segura, Cauã pressiona. Caiu Juan, juiz pega mais uma falta do número 9, Cauã. Falta de ataque. Vai sair jogando Alvéu. Matheus com Juan. Vai o 10 da Alvéu. Pega a cabeça. Tentava a bola longa, o passe foi baixo ali, ficou fácil para Felipe. Felipe coloca a Aurélio para correr. João Felipe foi na cobertura, tentou ganhar o lateral. No bate-rebate, a bola ficou com Aurélio. Aurélio caiu. Vamos ver o que está marcando. Está marcando falta. Falta para Jataiense. Claramente ali o João Felipe empurrou o Aurélio. Tem falta Jataiense para jogar na área da Alvéu. Temos 7 minutos do segundo tempo. No placar, Fight Perfect, marketing esportivo. De Ovel 2, já tá em 0. Autorizado lá. O João Vitor colocou na área, subiu o Juan no primeiro pau, aí a bola fica com a Jataiense, bate-rebate na entrada da área. Renato Mesquita afasta o perigo, vem Léo, vem no contra-ataque da Alvéu. Léo com Cezinha na esquerda, corre Cezinha e corre o Felipe. Felipe melhor chega no lance e afasta o perigo. Tem lateral Alvéu, 8 minutos do segundo tempo. A Sirlene, vovó. Vovô e vovó do Renato tá ligadinho aí conosco. O Renato Mesquita Filho, camisa 2 da Alvéu, tô ligado. Vem Alvéu dentro da área. João Pedro com Juan. Juan levou no fundo, a bola não saiu. Juan, jogada individual, bateu cruzada, a bola passa. Acabou sendo forte ali o chute do Juan, que tava até sem ângulo. Tinha a opção de rolar pro Vitor, que vinha de trás. Ele preferiu a finalização, mas a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta já está em esse, que já está em jogo. Com Flávio. Flávio com Márcio. Vai levando o Márcio pelo meio. Passou por dois. Boa jogada do número 8 da Jataiense. Vai levando. Cauã. No giro, Cauã. Ganha a falta do Enzo. Vai subir amarelo para o Enzo, primeiro da Alvéu na partida. Aos 9 minutos do segundo tempo, falta em cima do Cauã, amarelo para o Enzo, capitão da Alvéu. Vai o número 7, Flávio, para a cobrança da falta para a equipe de Jataí. Goleirão Arthur coloca 4 na barreira da Alvéu. Segue Flávio esperando a arbitragem. Autorizado. Vai Flávio. Fez a cobrança em cima da barreira da Alvéu. A bola ainda fica com o Felipe. Passe de cabeça, bate-rebate. Juan recupera, acabou fazendo uma falta. Tem outra falta aqui na intermediária para Jataiense. Vai agora o Felipe fazer a cobrança. Felipe que começou o jogo como volante. Durante a partida, aí, o treinador da Jataiense tirou o zagueiro Gustavo e voltou o Felipe para compor a zaga. Bateu direto para o gol ali. Batida do Felipe ficou nas mãos do goleirão Arthur. Sem rebote ali, o Arthurzão defendeu. Sai jogando com o Samuel na direita. João Felipe. Aurélio pressiona
e ganhou o lateral. Renato repõe o lateral para o Véu. Buscava o Vitor, a bola sai, tem novo arremesso lateral, a equipe Ovelinense, vai Enzo. João Pedro. Ganha outro lateral, Véu, 11 minutos. Vai sair na Jataense. Samuel recupera. Juan. Juan adianta. Afasta a zaga da Jataense. Renato. Não conseguiu fazer o domínio. A bola sai. Tem arremesso lateral. A equipe da Raposa. A equipe de Jataí. Segue perdendo por 2-0 aqui no CT Ovel. Já cobrado. Com o Flávio. Segura. Erra o passe o Flávio. Retoma Juan. Vai levando pelo meio. Vai o camisa 10 Ovelinense. Ergueu a cabeça, fez o passe aberto lá com o Vitor, autor do primeiro gol, vai chegando na linha de fundo. Vai fazer o levantamento, o Vitor cruzou na área, quem chega? Juan, melhor ali o Noé. Afastou o perigo na chegada do Vitor, no cruzamento para o Juan, que já armava ali um voleio. O Noé veio baixinho, o Noé ali e desarmou. Retoma a posse de bola ao Véu. Enzo. João Gabriel recupera para Jataiense. João Vitor. João Vitor caiu. Marcelo Novaes não marcou nada. Apenas arremesso lateral para a equipe da Jataiense. Já cobrado. Agora sim tem falta a Jataiense. Pé alto ali do Enzo. Agora falta para o Véu no meio de campo ali, sofrida pelo Enzo. Já cobrada pelo João Felipe na direita, Renato vai levando. Fez o levantamento na área ali, a bola acaba saindo pela linha de fundo. Tem tiro de meta o goleirão da Jataiense, o Vitor, número 1 da equipe de Jataí. Já cobrado. Enzo ganha de cabeça. A bola fica com o Flávio. Flávio coloca no chão. Vai levando. Vai o volante. João Vitor. Flávio. Pela esquerda ali o Renato fez o desarme. Cede o lateral para a Jataiense. Vai João Gabriel. Já cobrado com o Flávio. Flávio faz o giro. Abre mais no meio aqui com o Márcio. Vai o capitão da equipe Jataiense. Guilherme. Passe curto, não é. Buscava a tabela com o Guilherme. O Matheus afastou. Vai brigar com ela o João Pedro. João Pedro e Pedro. João Pedro ganha. Caiu. Pedro chegou empurrando. Tem falta ao Véu. Juan cobrou. Bola longa com o Renato. Na direita. Tocou para Vitor. Vitor tá dentro da grande área. Fez o cruzamento. Vai chegando o Cezinha. Defendeu ali o goleirão Vitor. O chute do Cezinha acabou sendo fraco. Facilitou um pouco a defesa do Vitor. Não foi tão fácil que teve que fazer em dois tempos. Mas foi bem o goleirão da Jataiense. Retoma a posse de bola a equipe da Jataiense. Vai levando o Flávio pelo meio. Falta nele. Cometido pelo Renato. O Renan perguntando se o Noel é o jogador de Quirinópolis. Renan, essa dúvida aí não conseguirei sanar, pois apenas estou com a súmula da partida. É,
somos da TV Alvéol aqui. Foi disponibilizado, foi apenas a numeração e os nomes dos atletas. Se algum torcedor ou pai aí da equipe de Jataí puder responder no chat, logo passarei para você. Tem mudança na equipe de Jataí. Saiu o número 3, Pedro. E o número 19, João Gabriel. Já confirmo os jogadores que entraram. Bola longa ali do zagueirão Felipe. Aurélio. João Vitor. Daniel. Acabou de entrar, Daniel. Passe acabou sendo forte do 16, Daniel. Ficou nas mãos do goleiro Arthur. Repõe Arthur, quase que arma um contra-ataque aqui. A bola vai ficando com o Vitor. Vitor com Cezinha. Cezinha, pé esquerdo, fez o drible. Acabou adiantando demais. Facilitou o corte pela Jataiense. Era mais uma oportunidade desperdiçada pelo ataque da Alvéol. Felipe com Flávio. Flávio na esquerda com o João Vitor. Mais atrás, Flávio. 17. Não tinha um 17 na sua. Vai ter mudança na Alvéol. Sai o número 9, João Pedro Estival, para a entrada do número 15, Vinícius Lino. Camisa número 15. Passe do Léo acabou sendo forte, facilitou ali a retomada de pós-bola para a Jataiense. Felipe com Noé na direita. Cezinha pressiona, força o erro, retoma o véu. Demorou sair. Felipe. Pra ninguém. Renato. Vem ao véu pela direita. Boa, bola do Renato busca ali o Vitor. Vai o 7 da Alvéol. Vitor. Acabou errando o passe. Desarma Jataiense, não conseguiu sair, a bola fica com o Alvéol, vai Enzo, erra o passe, é uma sucessão de erro, toma lá, dá cá, retoma o Alvéol também no erro de passe, Samuel caiu, marcou falta. A falta para os erros. Falta para o Alvéol, falta na intermediária ali, quando o relógio vai marcando 19 minutos do segundo tempo. O Alvéol segue ganhando por 2-0, gols marcados pelo número 7, Vitor. E o número 8, Enzo, capitão da equipe. E este que acabou de sofrer a falta para o Alvéol. Desta vez vai Juan. Juan aguardando aí o Marcelo Novaes autorizar. Autorizado o Marcelo. Vai Juan. Vai para a cobrança, faz a batida na barreira, retorna para ele, abriu na direita com o Renato. Segura Renato. Com o Vitor. Levou no fundo o Vitor, fez a tentativa de cruzamento, foi bloqueado, vai levando o Vitor. Foi travado ali pelo número 7, Flávio. Sai jogando na esquerda. João Gabriel. Daniel. Tem falta. A Jataiense. Aí você imprime, assina e reconhece firma da assinatura. Mas a imagem é pra isso mesmo, tá escrito aí, apenas modelo. Isso aí é só pra família ter ideia do conteúdo que ela tem que digitar no documento. As informações são essas que estão aí, mas você vai digitar e colocar as informações do seu filho. Teve mudança na Jataiense, entrou o número 20, Francisco. Para a saída do 10, João Vitor. Sai mancando ali o João Vitor. Entrou o 20, Francisco. Tentava sair ao véu. Noé bloqueia. Tem lateral a Jataiense.
Já cobrado pelo Cauã. Daniel tentou o domínio, foi desarmado, mas ganhou o lateral o Daniel. Cauã novamente para fazer a cobrança do arremesso lateral para a Jataiense. Francisco fez o giro. Cezinha desarma. Na bola, Cezinha ganha a bola. Vinícius. Buscava ali o Juan. Juan agora jogando centroavante para o Véu. Enzo. Flávio. Com Cauã. Bem demais, Vinícius recupera para o Véu. Sai jogando com o Léo. Na esquerda. Bola longa para ninguém aqui do Léo. Forte demais. A bola sai pela linha de fundo. Tem tiro de meta a Jataiense. Vitor. Renato. João Vitor, poste de bola, acaba perdendo para Aurélio. João Felipe retoma. Corre dois aqui da Alvéu sozinhos. Matheus com o Léo na esquerda. Cezinha tentava o passe rápido aqui com o Léo. Noé foi mais esperto e desarmou para Jataiense. Léo. Acabou sendo flagrado aqui um toque de mão do Daniel. Tem falta para o Véu. Quase no meio de campo aqui. O relógio marcando 22, quase 23 do segundo tempo. Juan. Virada de jogo para Renato. Corre Renato. Evita a saída. Tabela com o Vitor. Vitor segura. Volta mais atrás com o Enzo. Enzo protege. Vai fazendo um giro para a direita, para a esquerda. Agora sim, acha Renato no buraco. Renato vira totalmente aqui para Juan. Juan sozinho. Na esquerda com o Léo. Léo entrou na área, bateu cruzado. Léo tava lá, o Márcio colocou o pé. Afastando o perigo ali. Tem escanteio ao Véu. Juan vai fazer a cobrança do escanteio. Autorizado. Fez o levantamento. Quem sobe no segundo pau. A bola passa por todo mundo. Vai saindo lá. Renato corre. Volta mais atrás com o Vitor. Vitor segura. Aurélio pressiona. Vitor vai ficando com ela. Vai levando. Vai passando por um, por dois. No terceiro. Foi desarmado, mas ganhou um lateral. Temos 24 do segundo tempo. O Véu segue ganhando por 2-0. Gols marcados por Vitor e Enzo. Ainda no primeiro tempo, a Jataiense com zero no placar, já fez quase todas as alterações disponíveis. Agora sim tem posse de bola Jataiense. O Debrandes Alves na participação aqui na TV Alvéu também. Já cravando 3-0, 5-0 para o Véu contra a Jataiense no sub-13. O Derbrandes aí que é tio do atleta nosso que hoje está no Grêmio, atleta 2009, o David Brendo. Obrigado pela participação aí do Odebrandes. Vem o Véu pela esquerda, a bola acabou saindo. Tem lateral a Jataiense. Léo buscava ali o Juan, desarma o Márcio. Tem lateral ao Véu, 25, quase 26.
Léo com Enzo. Daniel veio, fez o desarme, mas cede outro lateral para o Véu. Confirmando aí a sua dúvida, Renan. A Fabiana falando aí que o Noé é sim de Quirinópolis. Então, confirmada a sua dúvida. Vai sair a equipe de Jataí. Buscava Aurélio. Em cima, João Felipe ganha. Poste de bola para o Véu. Vitor. Renato, na direita. Fez o levantamento na área. A bola fica com o Juan. Dominou 10 ao Véu. Juan vai fazer o chute. Fez o drible na esquerda. Juan bateu em cima do goleiro Vitor. A bola vai saindo ali. Sai com o Flávio. Vai levando 7. Em profundidade buscava Aurélio. João Felipe foi na cobertura. Retoma a posse. Preferiu não complicar. Jogou para a lateral. Tem lateral a Jataiense aos 27 do segundo tempo. Já cobrado. Enzo afasta. Vinícius. Francisco. Levantou na área ali. A bola ficou fácil para o Arthur. 27:30 do segundo tempo. O Véu segue ganhando por 2-0. Lembrando que na sequência teremos o Véu Jataiense sub-13. Em outro link já disponível para vocês no YouTube da TV Anvel. A gente no final dessa partida vai encerrar essa transmissão e ir para o link já disponível aí do Sub-13. Na saída de bola ali agora do João Felipe, a bola acabou saindo para a lateral, já cobrado pela Jataiense. Guilherme caiu, foi falta ali cometida pelo lateral esquerdo Léo. Tá no gramado o Guilherme. Agora sim levantou. Márcio. Bateu com a bola rolando ali. Marcelo Novaes estava no lance e mandou voltar. Autorizado o Márcio. Vai fazer a cobrança da falta. Bateu direto. Ficou fácil ali para o Arthur. No meio do gol. Meia altura, Arthur fez a defesa. Já saiu jogando com o Matheus. Bola longa. Juan. Fez o giro. Juan e Felipe. Juiz apitou falta. Falta de ataque de Juan. Tem 29 do segundo tempo. O Véu segue vencendo por 2-0. Vem a alteração tripla aí na Véu. Sai no camisa 7, Vitor. Para a entrada do 20, Atley. Saindo também o número 10, Juan. Para a entrada do Daniel Isopor. E sai também o número 8, Enzo Romão. Para a entrada do Paulo Gabriel. Três atletas. Vem levando o Márcio. Recupera Samuel. Briga Adley. Melhor para Flávio. Vem a Jataiense. Na esquerda. O drible ali. O juiz pega uma falta do Cezinha. Alta para a Jataiense, aos 30 minutos, jogar na área da Alvel. Vai lá o número 5, Felipe. Vai o Felipe. Esperando a autorização da arbitragem. Pegando, empurra, empurra na área.
Agora sim, autorizado, Felipe. Levantou na área, subiu ali o Renato. Quem sabe agora sai no contra-ataque. Daniel dominou, foi por cima ali o Guilherme. Acredito eu, se tivesse VAR. Subiria um amarelinho ou um vermelhinho ali para o Guilherme. Foi no joelho do Daniel Isopor. Tá caído o Isopor ali no gramado. Sai jogando ao véu. Matheus. Bola longa. Paulo Gabriel. Foi no fundo, caiu, saiu com bola e tudo. Tem tiro de meta, já tá em esse. Ô Paulo. Ô Paulo, eu te falei. É. O 08. É. Matheus afasta o perigo, tem lateral, já tá em esse. 32. Faltando 3 para o fim da partida. Corre Noé para fazer a cobrança do lateral. Vai o número 18 da Jataense. Cobrou. Cauã. Paulo Gabriel foi no desarme. Disputou ali com o Cauã. Tá marcando ali o João Vitor Oliveira. Tiro de meta para o véu. Arthur para reposição. Cobra. Bola longa. Adley. Cezinha. Vai Cezinha. Deu o passe pro Adley, vai Adley, cara a cara, bateu, gol! Gol! Dá o véu, Adley, camisa número 20, amplia o placar agora aqui no CT Ovel. Ovel 3, já tá em esse 0. Uma bola longa ali do goleirão Arthur. Cezinha saiu em velocidade, deu o passe para o Adler, que cara a cara com o goleiro Vitor. Só teve o trabalho de colocar no canto do goleirão da Jataiense e ampliar o marcador aqui no CT Ovel. Agora, Adler, Ovel 3, Jataiense 0. Já retoma a posse de bola ao Ovel. Vinícius, Paulo Gabriel na esquerda, vai levando. Daniel. Faz o passe ali, buscava o Adley no pivô. A bola ainda fica com o véu. Léo. Com Vinícius. Vira na direita lá, corre Cezinha. Cezinha vai no mano a mano, passou o Renato, Cezinha segura. Vai levando para o fundo, vai segurando Cezinha, passou por dois. Boa jogada do Cezinha na direita, levou no fundo, levantou na área, nas mãos do goleiro Vitor. Tem pressa o goleirão. Retoma a bola em jogo. Matheus afasta. E o Véu fica com a bola na direita. Com o Renato. Vai levando. Faltando um minuto para o fim do jogo. Cezinha. Léo. No meio, Léo. Adiantou. Vem a Jataiense. Sucessão de erro ali. Cezinha. Segura. Renato. Vai levando o Renato, adiantou, facilitou ali o corte do Márcio. Afasta o Márcio, Vinícius retoma para o véu. Samuel coloca no chão, faz passe curto ali com o Renato. Renato com Cezinha. Cezinha acha a passagem ali do Samuel. Samuel levou no fundo, vai levantar na área, quem chega, tirou ali o Noé. Léo, Vinícius. Bateu direto ali pro gol, a bola vai por cima da meta da Jataiense. Tem tiro de meta o goleiro Vitor. 2. Temos 35. O árbitro Marcelo Novaes acrescenta mais 2 minutos, então vamos até 37. Segue o véu 3-0. Minutos finais da partida aí. Matheus. A bola longa ali, melhor para Flávio, desarmou de cabeça, mas se deu lateral para o véu. Com Deus aí, valeu. Tá lá, depois vocês podem assistir lá. De boa. Bola longa, corre lá, Isopor, Noé.
Noé ganha, sai jogando com o Felipe. Vai saindo agora Jataiense, na direita. Buscava aqui o Daniel, corta Matheus. 36, faltando 1 para o tempo prometido aí pelo Marcelo Novaes, que era 37. Noé. Daniel. O juiz pega a falta ali do Léo em cima do Daniel. Tem falta a Jataiense. Márcio vai fazer a cobrança da falta. Vamos entrar, 37. Cobra Márcio na área direta. A Aurélio desviou ali, ficou fácil, fácil para Arthur. Não tem pressa o goleirão da Alvel, 37. Apita, fim de jogo, Marcelo Novaes. Alvel com gols de Vitor, Enzo e Adley. Vence a equipe da Jataiense por 3-0. Na estreia do Campeonato Goiano Sub-15. Lembra vocês que daqui a pouco teremos Ovel e Jataiense Sub-13 no outro link já disponível para vocês aí no YouTube. Agradecemos a todos aí pela audiência. Tivemos aí quase 1000 visualizações da partida. Agradecemos aí na final a participação da Fabiana Ferreira, Renata Mota, Oder Brandes, Renan. Obrigado a todos pela participação. Daqui a pouco estaremos de volta com o Alvel e Jataiense Sub-13.